Agora a resenha é a seguinte, Amaralzinho. A gente vai falar alguns jogadores e você vai falar se você é mais bonito ou não que ele. Uhum. Começar com o Tevez, então. Você ou o Tevez? Amaral, né, pô? Segura, Tevez. Olha meu olho aqui, ó. Iberri, feio pra caralho. Amaral, pô, porra. Pega a lista, né? Ah, é? Cortez, lateral. Amaral, pô. Vampeta. Velho, Vamp é bonitinho. Vampeta. O nível vai começar a subir, então. Edilson Capetinha. Edilson, porque depois que ele colocou aquela peruca nele lá, ficou legal. Carlos Alberto. Carlos Alberto? Amaral. Amaral ou Neymar? Neymar, né? Apesar que eu tenho essas porcelanas brancas aqui. Mas Neymar tem um olho meio água, né? Meio esverdeado, né? Meio esverdeado, mel. É. Mel de abelha. Amaral ou David Beckham? Aí, pô, você tá sacanagem comigo, né? Pô, agora que é o David Beckham.